Inteligência é ver a natureza e entender que só Deus é quem pode criar. Ter senso diante de tanta beleza e essa beleza saber preservar. Também é olhar para o ser humano e saber que os humanos são todos iguais. Não há ninguém a mais. A sabedoria e a inteligência são duas essências que só Deus nos dá. E quem tem as duas e sabe usá-las consegue viver bem em qualquer lugar.